Tudo bom com vocês? Eu tô aqui para mais um vídeo no canal e dessa vez eu quero que vocês se sintam felizes e homenageados por mim, porque esse vídeo é somente de gratidão, primeiramente a Deus e depois a todos vocês. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, vem comigo e não se esquece de clicar no gostei, se inscrever no canal, ativar o sininho para todas as notificações e comentar aí embaixo o que você achou desse vídeo, tá bom? Mas para isso, assista até o final. Vem comigo, vamos fazer essa gravação. Vocês se lembram quando eu estava precisando de ajuda? Que eu pedi numa live aí, eu pedi a todos vocês que me ajudassem. E muitas pessoas se prontificaram a ajudar, né? Então, eu anotei o nome aqui no bloquinho, todo mundo sabe disso, né? Que eu anotei o nome aqui no bloquinho. Quem cumpriu, Deus sabe que cumpriu. Quem botou o nome aqui, mas não cumpriu, Deus também sabe. Mas eu não tô cobrando nada de ninguém. Hoje estou aqui para agradecer. Então, eu vou começar a falar nome por nome, tá bom? E toda vez que eu falar o nome, o canal dessa pessoa vai aparecer na tela, tá bom? Então, vamos lá. O primeiro nome que eu anotei, que me prometeu fazer o que eu pedi, foi Ivanildo José. Viram? Jéssica Rosa, minha amiga, olha aí, você não tem canal, mas tem foto, você mandou pra mim, olha você aí, lindona, maravilhosa. Roberta Mariano, aí Roberta, beijo, muito obrigada Roberta. Nete Santos, minha amiga do coração, olha aí você também, olha aí seu canal. Richard Franklin, meu amigão, olha o seu canal. Maria da Penha, ela não tem canal, gente. Então, eu só posso agradecer a todos pela ajuda, tá? E pedir a Deus que dê muita saúde, muita paz, muitas felicidades e que realize todos os seus sonhos, seus projetos, seus desejos e que você possa, nesse ano 2020, conquistar tudo aquilo que você deseja, tá bom, Maria da Penha? Temar é outro também que eu não achei o canal, tá? Temar entrou na live, mas eu não achei o canal dele. Rock Bronx, o meu moderador. Olha aí seu canal, Rock. E aí, ó, que tá gostando? Mais um canal. Mais uma pessoa que me ajudou. Charme Bem-Estar, Cláudia Ferreira. Olha aí. Vamos virar aqui a folhinha. Foram poucas as pessoas que se prontificaram a ajudar, né? Se eu esqueci alguém aqui, gente, me perdoe, mas foram os que eu anotei, tá? Yasmin Vitória.
também não tem canal, tá? Por isso não vou postar aqui. Estrela MS, minha amiga querida, olha seu canal. Mais uma amiga, gente, que eu gosto muito de conversar com ela. Angelina Brai. Oi, Angelina. Angelina não tem canal, gente, ela só ajuda, tá? Mas ela tem lá o nome dela lá escrito no canal e embaixo tá escrito que ela só gosta de ajudar, dar uma força. Então eu tirei um print, uma foto e olha aqui. Só artesanato. Muito obrigada. Olha aí seu canal. Almerinda Real de Oliveira, do canal Almerinda Real de Oliveira. Minha prima, gente. Olha aqui. As Aventuras de Marlon. Olha aí. Então, pessoal, se eu esqueci alguém, por favor, tá? Me desculpa. Se mais alguém aí me ajudou. Eu não anotei aqui, a pessoa não deixou dar o nome, tá? Ou a pessoa não me deu o nome, me desculpa. Me perdoa mesmo. Mas esses foram os nomes que eu anotei porque as pessoas prometeram me ajudar. Tá bom? As pessoas falaram, pode colocar o nome para fazer a homenagem, porque eu vou te ajudar. Então essas foram as pessoas que me ajudaram. Se eu esqueci alguém, me perdoe, tá bom? Então minha homenagem não só vai para todos esses que estão aqui no bloquinho, como também para todos os youtubers, todas as youtubers, todos que de uma maneira ou de outra, toda vez que eu faço live, frequentam minha live, comentam, fazem amizades, dá sugestões de vídeos. Então eu agradeço do fundo do meu coração a todos vocês que de uma maneira ou de outra têm cooperado, têm me ajudado, têm entrado nas lives, têm conversado comigo, têm me dado sugestões de vídeos. Então eu agradeço muito, muito mesmo, tá? A todas vocês, todas vocês, meninos e meninas, queridos e queridas, amigos e amigas do meu coração. Amo vocês e o meu muito obrigado. A minha palavra de hoje é só gratidão. Gratidão a todos vocês. O meu muito obrigado a todos. O meu muito obrigado a todos que participam das lives, que entram e deixam joinha, que comentam, que dá sugestões de vídeos, que me ajuda, que fazem amizades, que fazem a minha live se tornar alegre e feliz. Eu me sinto muito feliz quando eu entro e vocês logo entram também, e ali começa aquela conversa, me fazem rir, me fazem chorar, me É fazem verdade. ficar feliz. Muitas das vezes eu tô muito para baixo, né? Tô um pouquinho triste. Mas quando eu entro na live, é vocês aí do outro lado que me deixam super feliz. Fabiano Menegali de Pieri. Eu esqueci de você. Você também me ajudou, tá? Eu esqueci daqui. Seu nome tá aqui, Rock Bronx. Tá tudo aí, ó. O canal de cada um vai aparecer aqui, tá? Então agradeço muito. Que Deus abençoe vocês triplicadamente mais. Realize o desejo de vocês, que vocês consigam atingir a meta de vocês, que vocês consigam realizar os sonhos de vocês e conquistar tudo aquilo que o coração de vocês deseja. Que Deus realize tudo aquilo que vocês precisam. Muito obrigado, fique com Deus e até o próximo vídeo, meus amores. Gratidão, só gratidão, gratidão.
Muita gratidão. Tchau, tchau.